Fala galera, hoje tem mais um vídeo do Easy King Adventures. Do Easy King Adventures. Você não sabe seu próprio nome? You don't know your own name? No. Okay. Hey everyone, we are starting something new today and we are gonna collab with our friend Discovery Cyborg down in Brazil. Oi pessoal, nós vamos começar um novo projeto hoje. E nós vamos fazer uma colaboração com nosso amigo Discovery Cyborg no Brasil, a máquina da natureza. So our friend Discovery Cyborg has asked us to send him lures from here in America to Brazil to see if he can catch some fish down in Brazil with lures specifically made for America. O projeto é o seguinte: o Discovery Cyborg, ele mora no Brasil e nós moramos em Florida, nos Estados Unidos. Nós vamos mandar para ele várias iscas artificiais que nós usamos aqui para pegar vários tipos de peixe. Nós vamos mandar essas iscas para ele para ver se ele pega peixe no Brasil, as espécies do Brasil com as iscas daqui. Hey everyone, I'm gonna ask you to stay connected because I want y'all to see what type of lures we send and to see if Discovery Cyborg can really catch fish down in Brazil with our lures. Então, gente, fica ligado para ver quais iscas que nós vamos mandar e para ver se o Discovery Cyborg pode pegar peixe com essas iscas. Eu acho que vai ter muita ação de peixe. Okay. You gonna say bye or what? Bye-bye. What? Tchau. Nature is happening. Okay. Então fala galera, as iscas já chegaram pra mim. Beleza? O que eu vou fazer? Eu vou usá-las em cada ambiente que eu acho que vai ser adequado para elas. E vamos começar com a primeira isca, que vai ser esse Dragonfly aqui, que é uma isca soft, tá? Que imita uma libélula. E hoje foi um dia que choveu e tá fazendo bastante calor. Eu acredito que as traíras dessa represa podem bater bem nessa libélula, tá? É, eu tenho poucas chances porque depois com a traíra bater nessa libélula, se eu não conseguir fisgar, provavelmente eu vou perder essa isca. Porque ela é uma isca, eu acho que para black bass. E quando você usa isca para black bass numa traíra, você já imagina o que acontece, né? Não sobra nada. Então essa isca é uma isca que ela já vem com um anzol offset, tá? É, vou estar passando ela bem em cima do mato para ver se a traíra explode aí nela. Então galera, é, cada isquinha que tiver chegado eu vou mostrar pra vocês uma por uma e tentar pegar em cada ambiente que eu achar que vai ser o adequado, tá? Então galera, acompanha aí e muita ação de peixe. Pessoal, essa isquinha é muito leve, tá? Primeira coisa que eu reparei. Então acho que vai ser difícil fazer arremessos longos. Eu tenho que chegar aqui onde tem traíra mais próxima, entendeu? Tem um ponto ali também que é bom de traíra. Eu acho que se passar em cima, elas vão morder. Beleza? Mas não é tão leve igual eu pensei, não. Vou colocar a caixinha aqui. Passar aqui na cara, né? Perfeito. E já tá anti-enrosco. Vou passar aqui o snap. Beleza, galera. Agora é acertar a cabeça de uma traíra aí e torcer pra ficar. Bateu.
acho que não sentiu o anzol. Olha o que a Treira fez. Eu vou pedir licença para fazer uma coisa. Eu vou cortar um pedaço da libélula, porque daí eu garanto que é mais fácil do peixe colocar inteiro na boca. Olha isso que é resistente. Vamos cortar aqui, ó. Porque a traíra, ela tem uma boca muito menor que a do black bass. Agora a chance dela enfiar a isca na boca é bem maior. Toma! Ihu! Até cair no chão pra pegar essa traíra aqui. É muita ação de peixe. Deu certo, hein, pessoal? Dragonfly aprovada. E essa aqui tá machucada, ó. Anda namorando muito, né? As traíras têm esse comportamento repetitivo, né? Ela tomou uma mordida aqui, ó. Então, Dragonfly, a primeira isca aí mandada pelo meu amigo dos Estados Unidos. Aprovado. Olha como é nítida a mordida que ela tomou. Mas é a natureza delas, né? Faz parte do comportamento do animal. E vamos fazer a soltura, tá, pessoal? Todos os peixes que forem capturados nesse vídeo serão soltos. E é muita ação de peixe. Pessoal, outra isca que dá para ser usada nessa mesma represa que a gente pescou com a Dragonfly são essas lagartixas aqui da Zoom, tá? Um detalhe aqui que eu queria tentar, que essas iscas dão câncer. Então, o meu amigo me enviou uma coisa que me dá câncer. Então, tomara que a gente pegue uma traíra cancerosa aí, cancerígena. E qual vai ser a montagem? Ele mandou também esse anzol aqui, esse offset aqui para worms, né? Acho que é para esses vermes, né? Essas minhocas. Porque ele é a perninha mais comprida, né? Então vamos seguir o protocolo. Vamos usar o anzol que ele mandou, na isca que ele mandou. Eu só vou mostrar para vocês uma coisa que eu acho que eu vou ter que fazer, tá? Abrindo aqui. Essa lagartixa, velho, é para black bass. Ela é gigante, cara. Ela é gigante, tá? O que eu vou fazer? Eu vou cortar um pouco do rabo dela. Porque senão eu duvido que eu consiga pegar uma traíra aqui, porque a traíra vai morder atrás. Então vamos ver se a gente consegue, pessoal. Se não conseguir, pelo menos eu vou ver como é que é o nado da isca. E daí eu falo pra vocês se ela tá aprovada ou não. Acompanhei muita ação de peixe. Pessoal, talvez se alguma dessas iscas que eu estiver mostrando não pegarem peixe, tudo bem, tá? Eu não sou um deus da pesca. Elas vão ser testadas como funcionam aqui, entendeu? Pode ser que dê certo, pode ser que não dê certo, tá? Já pra deixar claro que às vezes se eu não pegar um peixe com a isca, não quer dizer que a isca seja ruim, tá? Eu vou ter que cortar esse rabo bem no toco aqui, ó, porque ela é muito grande, pessoal, entendeu? Se fosse um anzol um 5/0 que vem até aqui, talvez desse certo, mas eu vou seguir o protocolo, vou ser honesto no canal, né? É importante ser honesto nos vídeos e mostrar se pega. Se não pegar, tudo bem. A gente tenta uma montagem diferente um outro dia, né? Pode ser que não bata peixe. Tem que testar. Vamos passar aqui no snapzinho de 40 libras. Beleza, vamos tentar. Vamos tentar, né? Isca funda.
Galera, essa isquinha me deu canseira, rodei o lago inteiro, tá? É, tá aqui a lagartixa e nada bateu nela, tá? Então, eu queria falar também que meu amigo me mandou esses bullets. Então, às vezes ele queria propor para eu fazer uma montagem de Texas Rig ou Carolina Rig. Só que não dá para fazer isso aqui porque a vegetação é muito densa, tá? Então, eu não vou desaprovar nem aprovar essa isca. Porque acho que o ambiente não foi o adequado, né? Quanto mosquito? Eu acho que talvez numa represa dessa do Rio Grande do Sul você conseguiria fazer uma pescaria com essa montagem, com essa isca. Então eu vou deixar essa como incerta. Fala galera! A próxima isca que vai ser testada vai ser essa Rooster Tail, tá? É um spinner, beleza? E a gente está no Rio São Francisco hoje com o guia Renatinho. E a gente vai ver se a gente consegue pegar algum dourado com essa isca, que eu acho que essa isca aqui vai ter ação de dourado, beleza? Então acompanha aí e muita ação de peixe. Olha o rancho do meu amigo Pedrinho. É. Pegar na frente do rancho dele. Ali é lugar de trairão. Nossa, bateu! Tenta voltar para trás. Do lado do Pedrinho. Ó o tanto de dourado. Nossa, peguei. Aí, ó. Tá valendo ou não tá valendo? Pegou ou não pegou? No replay. Eu acho que valeu. Pra mim, valeu. A isca pegou. Deixa eu ver. Ali, ó. Mora um dourado ali. Do Pedrinho esse também. Vamos ver se ele tá ali hoje. Pessoal, acho que essa isca aqui, ela tem a garaté muito pequena, tá? Ela seria melhor para usar no tucunaré, tá? Um dourado pegou, na traíra ia pegar também. Mas eu achei interessante pôr essa isca aqui no Rio São Francisco. Porque é uma isca diferenciada, né? O dourado a gente já sabe mais ou menos no que ele vai estar pegando. Essa isca aqui é bem diferente. Vamos ver. Sempre tem uns douradinhos aqui, ó. Opa, bateu, bateu, ficou. Saiu, ficou outro, saiu. Tá vendo, galera? Olha, bateu de novo, tá vendo, galera? Então essa isca, ela é muito boa, só que ela deveria ter uma garateia mais, com gap maior. Então eu vou aprová-la, tá beleza, no teste, se você trocar a garateia. Se você deixar a garateia original, essa isca tá reprovada, tá? Porque não tira. Você vai bater bastante, mas você não vai conseguir tirar. Errou! Aí, pessoal, vamos ver se a gente pega com essa skin aqui. A RVB06 da Rapala. É mulher, não, tio. Olha, pegou, hein? Pegou na skin, hein, pessoal. A da Rapala. Vamos ver quem que é. Tá brigando bem. Deve ser um amarelo. Soltou. Soltou. Mas aconteceu, hein, pessoal? A natureza aconteceu. Era um amarelo bom. Tomando linha minha. A isquinha, então, tá aprovada. Joga ainda não, pera. Sai, por favor.
Abri o snap. Eu perdi a isca. Não acredito que eu fiz isso. Então, galera, a isca não tá aprovada. Snap muito fraco. Ela já vem com um snap, né? Eu ia provar porque eu peguei. Daí agora a isca fez isso. Errou! Fala, galera. Então, agora eu tô na represa de Três Marias com o Gator. E chegou a hora de testar a última isca, beleza, pessoal? É essa rapala V10 aqui, tá? É uma isca que ela é zara, absolutamente zara. Não dá nem pra esticar essa isca de tão zara que ela é. Provavelmente lá eles fazem uma pescaria de black bass com ela, né? E eu vou estar tentando pegar algum tucunaré hoje para encerrar o vídeo, tá? Então acompanha aí, pessoal. A meta é pelo menos um peixe. Eu vim aqui com o Fabinho. Nessa mesma grota aqui. Bateu um amarelo lá dentro. Pois é, só, mas eles querem ganhar dinheiro com tudo, né? Opa! Nossa, que ataque! Tô com peixe. Nossa, que ataque lindo, galera. Pulou pra fora da água, velho. Soltou, mas tá vindo peixe atrás. Nossa, pessoal, a isca tá aprovada. Aprovadíssima, velho. Olha quanto peixe. O Heitor pegou um aqui agora, ó. Você tá doido? Nossa, você viu? Ele pulou pra fora d'água inteiro, mano. Galera, aí, ó. O Heitor pegou o amarelo que tava junto do meu, ó. Aí, o tucunaré amarelo. E vamos fazer a soltura, tá, pessoal? A isca tá aprovada. Vamos ver se a gente pega mais. É muita ação de peixe. Que pancada que esse peixe deu, Deus o livre. Galera, então, fico feliz que deu certo essa isca, então, a V10 aí da rapala. Levantou os peixes mesmo na ignorância, tá? Então, pessoal, foi esse o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Deu muito trabalho para fazer, foi meses, coisa de meses até juntar pescaria no São Francisco, pescaria em Paracatu, pescaria aqui em Três Marias. O negócio não foi fácil mesmo, tá? Aprovei algumas iscas, desaprovei outras, tá? Essa aqui, então, aprovada. O Heitor tá com peixe aí, ó. Represa de Três Marias é bom demais. E é um tucunaré azul. Tirei seu peixe com olho. Galera, então, peço que quem gostou se inscreva no canal, deixe seu like, ative o sino de notificações. Obrigado, meu amigo, que mandou minhas iscas, tá? Vou te mandar em breve algumas iscas também. Então acompanhem, galera, e muita ação de peixe.